しっかり相手を崩していく、まあ、内股の場合でしたら相手をしっかり前に引き出していく。O importante é o kuzushi, como ele está mostrando, para frente. Então esse é o kuzushi que tem que... É importante é, esse detalhe. Por exemplo, o No só ultimata, como ele deu o exemplo do Osu Togari, então, no Osu Togari, se não tiver o kuzushi para trás, não adianta ficar aqui no não funciona. Uchimata, mesma coisa. Tem que puxar, fazer o kuzushi para frente, né? Senão, se não tiver o kuzushi, e tiver o jairo tiver com o corpo ereto, não funciona o uchimata. でまあ、その崩しのやり方ですけど、まず引き手の部分というのは大きく相手を引き上げることがとても大事です。この時に大事なのがこの手の甲をしっかりと上に引くこと、この小指が天井に向くような形で引き上げること、相手の脇が上がるような形です。引き上げることがとても大事です。それをお ponto principal é a puxada、お dedinho。Apontado para o teto. Então a puxada é importante. E o seguinte, o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. Eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. Eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. Eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. Eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. Eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. O importante é a puxada, porque ele já quando entra, ele já a parte da manga, ele já puxou. Então tem que fazer um tipo de tricone no lado da gola. Olha lá, veja como é que ele está fazendo. E o seguinte, puxou o que 相手の足の間にしっかり両足が収まること、これが横にはみ出したり、まあ、横にはみ出したりのテクニックもあるんですけど、基本としてはしっかりと相手の足の中に両足が入るような形で、足を回転させていきます。Pela base do ultimata, porque existe ultimata também, que por fora, mas dele aí fica entre as duas pernas do adversário, fica entre.Como ele está mostrando lá. Ele não sai fora. この時に体がよく見られる光景として体が皆さん曲がりすぎている選手たちがいるんです。やっぱり投げる時に腰を回転した時にしっかりと体をキープさせる。これをまっすぐ保つことができない。で、最後に投げる時にこの体のこの半分を押さえて力をより生み出すことができますので、この時はまずはしっかりキープ、体のラインというのをしっかりキープしていることを心がけます。Ele explica que o importante é a postura, corpo ereto. Se fizer corpo envergado, então não funciona. Aí na hora da finalização, sim. De...で次に跳ね上げていくんですけど、この時に跳ね上げるときに、まっすぐ相手を跳ね上げるんではなく、下から上に跳ね上げるような形で跳ねていきます。ですから、もう一度下から上に跳ね上げるためには、膝を曲げること、これがとても重要です。Tem que envergar, dobrar o joelho para poder levantar de baixo para cima.でも最後はその力を利用して投げていく。Aproveitando a força do adversário, com o kuzushi,
Aí ele vai finalizar jogando. Não pode dobrar o corpo. De baixo para cima. Com força. Vamos treinar esse exercício, tá? Aí ele vai supervisionar. Bom, não dá para ir.